Thought our people living like pigs and good rich land laying fallow. Or maybe one guy with 1 million acres and 100,000 farmers starving. Wherever there's a fight so hungry people can eat, I'll be there. Wherever there's a cop beating up a guy, I'll be there. I'll be in the way guys yell when they're mad. I'll be in the way kids laugh when they're hungry and they know supper's ready. And when the people are eating the stuff they raise and living in the houses they build, I'll be there too. I don't understand it, Tom. Well, me neither, Ma, but just something I've been thinking about. Give me your hand, Ma. Goodbye. Goodbye, Tommy. Bem-vindos ao canal Filmes Muito Raros. Neste vídeo, vamos conhecer a vida e carreira do ator Henry Fonda, patriarca da dinastia Fonda, família de grandes atores, sua história e as suas características mais importantes, além de detalhes das principais atuações de Henry Fonda. É preciso salientar, sendo muito difícil escolher entre tantos brilhantes desempenhos, então ficaremos com os mais marcantes. Está entre os mais carismáticos atores de Hollywood. Bom programa! Ten thousand cattle gone astray, left my range and wandered away, and the sons of guns I'm here to say have left me dead broke today. Mm-hmm. 10,000 cattle stray. Em 1905, nasce Henry James Fonda, em Crane Island, Nebraska. Seu nome, Fonda, vem de ancestrais neerlandeses, originários da Frísia, uma província ao norte dos Países Baixos. Estudou jornalismo na Universidade de Minnesota. O jovem Henry não tinha boas notas e não se interessava pela profissão, desistindo do curso em 1925. Mudou-se para Omaha, Nebraska. Daí para frente, teve vários empregos: mecânico, decorador de montras, fabricante de gelo, entre outros. Nas horas de folga, frequentava uma produtora amadora, a Omaha Community Playhouse, onde representava, mas também decorava cenários e fazia outras tarefas de manutenção teatral. Nessa época, foi convidado para fazer um papel importante na produtora. Foi então que se apaixonou pelo palco. Com positiva repercussão, até seu pai, que se opunha a essa carreira, o encorajou. Em 1929, conhece Margaret Sullivan em Manhattan, na Universe Players Guild, onde iria estrelar ao seu lado Devil and the Cheese, e se tornaria, 2 anos depois, sua primeira esposa. Estreou no cinema em 1935 com uma adaptação que havia feito no teatro, The Farmer
Takes a Wife, amor singelo no Brasil. É quando conhece seu grande amigo, também ator estreante, James Stewart. Amizade que durou até sua morte. Após os sucessos de That Certain Woman, no Brasil, Cinzas do Passado e Jezebel, entre outros, em 1939, a Fox lança Jesse James com Tyrone Power, dois irmãos, Frank e Jess, agricultores, sofrem ameaças de uma poderosa empresa, através de um funcionário da ferrovia que obriga vários proprietários a venderem suas terras a preços irrisórios. Ao reagirem, uma confusão é formada, culminando com sua casa incendiada e a morte da mãe. Tornando-os fugitivos da lei, formam uma quadrilha, iniciando sua vingança. Uma pérola do renomado diretor Henry King. Uma superprodução que, apesar de não ser uma fiel biografia, tornou-se o melhor faroeste baseado na história dos lendários irmãos James. Um clássico do gênero, com ótimas cenas de ação. King romanceia a vida do famoso bandido do Velho Oeste. A história flui muito bem, bonita fotografia e elenco fortíssimo. Tyrone Power brilha como personagem título. Destaque para a grande presença de Fonda. Incorpora com perfeição o irmão Frank, proporcionando a imagem perfeita da dupla que não cede às pressões, quais forem as consequências. Um faroeste clássico e grandioso para a sua época. Em 1931, se casa com Margaret Sullivan no dia de Natal, mas divorciaram-se após 2 anos de intensas discussões, durante as filmagens de Wings of the Morning. No Brasil, Nobreza Cigana. Em 1936, conhece sua segunda esposa, Frances Seymour. Apenas 2 meses depois, estavam casados. Uma americana rica e divorciada, com quem teve 2 filhos, os também atores Jane Fonda e Peter Fonda. O casamento terminou de forma trágica em 1950, com o suicídio de Frances, após um colapso nervoso. Mais uma vez, uma união tempestuosa, mas Fonda aliviava seu desencanto no seu trabalho. É uma fase onde surgem alguns dos seus maiores sucessos. Em 1939, Young Mr. Lincoln. No Brasil, A Mocidade de Lincoln. E The Grapes of Wrath. No Brasil, As Vinhas da Ira. 1940, de John Ford. Este filme foi indicado a 7 Oscars. Disputando com O Grande Ditador, de Charlie Chaplin, Rebeca, de Hitchcock, entre outros, baseado na Grande Depressão de 1929. É a história de uma família pobre de trabalhadores rurais. Tom Jodd, personagem de Henry Fonda, após cumprir pena, leva sua família de Oklahoma para a Califórnia, procurando encontrar oportunidades, mas passam por uma dura realidade ao se depararem com adversidades e dificuldades ainda piores. Em uma pequena e velha caminhonete, atravessam o medo da separação da família e de um futuro incerto. Fonda
como um sofrido, mas valente, personagem principal em uma interpretação histórica, talvez no melhor papel de sua carreira. E a cena famosa no final marca o filme, é de arrepiar. O mestre Ford mostra o cuidado com o roteiro para cada personagem. Muitas cenas que valorizam o sentimentalismo. Teve um orçamento de $750 mil. Está em sétimo lugar entre os filmes mais inspiradores de todos os tempos, segundo o American Film Institute. Um filme belíssimo, de Henry Fonda. O filme que o projetou. Antes de partir para a Segunda Guerra, atuou em mais de 20 filmes. Alguns com grandes bilheterias e sucesso de crítica. Inexplicavelmente, já um nome consagrado, interrompe a carreira e vai à guerra combater, onde foi condecorado. Era genuinamente patriótico e odiava o fascismo. A volta ao cinema foi marcante. No final da década de 40, com o filme Paixão dos Fortes. 1946, com Victor Mature e Landry Durnall, mais uma brilhante parceria com John Ford, desta vez focalizando um grande mito do velho oeste americano, Wyatt Earp, personagem de Henry Fonda, um pacífico e respeitado criador de gado, torna-se xerife da cidade após ter sua criação roubada e seu irmão assassinado, e procura vingar a morte de seu irmão. Fonda, em magistral atuação, mostra uma bravura, porém sensível, dando vida ao mítico personagem do Velho Oeste. Contrasta bem com o personagem de Victor Mature, de um costumeiro canastrão, para uma sólida interpretação como um médico decadente, vindo do leste para o violento oeste, tornando-se amigo de Wyatt Earp. Landry Durnall vive uma mexicana, marcante personagem que se envolve em um tumultuado romance com o médico. Com um elenco impecável, direção primorosa, fotografia belíssima e história envolvente, esta obra-prima está entre os melhores faroestes de todos os tempos. John Ford declarou mais tarde que este filme tentou reproduzir fielmente o que o próprio Wyatt Earp contara-lhe pessoalmente. A partir da década de 50, alternava entre o teatro e o cinema. Em 1956, uma superprodução, dirigida por King Vidor, em seu auge. Guerra e Paz, com Mel Ferrer, Audrey Hepburn e grande elenco. Um filme ítalo-estadunidense, baseado no romance de Tolstói de mesmo nome, lançado pelos estúdios Paramount e produzido por Dino De Laurentiis e Carlo Ponti, e trilha sonora de Nino Rota. Uma combinação de sucesso entre a produtora americana e os cineastas italianos. Um romance entre a doce Natasha, personagem de Audrey Hepburn, com o Conde Pierre, personagem de Henry Fonda, porém comprometido às sublimes obrigações de um casamento da nobreza, com o qual não deseja. Voltando do front, Andrei, personagem de Mel Ferrer, apesar de amigo de Pierre, apaixona-se por Natasha. Transcorre na época que antecede a Batalha de Austerlitz, famosa campanha militar de Napoleão. Muito boa adaptação. Hepburn
uma Natasha extremamente fiel ao roteiro original. Fonda, transporta-nos para a fabulosa trama. Lidera o elenco, junto com Hepburn, uma atuação que ecoa com força impressionante. O talentoso Melfi Rare encarna perfeitamente o príncipe, tirando proveito de sua costumeira pose aristocrática. Esplêndida direção de arte, um dos filmes mais caros da história, e rico também nos detalhes. Figurinos, decoração, cenário e magníficas cenas de batalhas, além de um final emocionante. Um filme que soube contar muito bem a história. Embora um filme longo, não perde o ritmo e está longe de nos deixar perder o interesse. Obrigatório. O melhor filme de sua carreira. Faltava um Hitchcock. Na verdade, faltava um Henry Fonda na carreira de Hitchcock. O Homem Errado, 1956, com Vera Miles. Baseado num fato real, curiosamente, o único do mestre do suspense com essa particularidade. O músico Manny, personagem de Henry Fonda, trabalhador e honesto, é confundido com um assaltante. Procurado pela polícia, tornando sua vida um pesadelo, sendo algemado e jogado numa cela. Libertado após o pagamento da fiança, luta para provar sua inocência, vendo sua esposa passar por uma profunda depressão. Com um tom sombrio e atmosfera no ar, esse suspense envolvente cativa fortemente o espectador. Henry Fonda e Vera Miles estão ótimos. A expressão no rosto de Fonda transmite a aflição do personagem numa atuação magistral. A fascinante Vera Miles vive a tragédia que cai sobre sua família, mostrando essas sensações com uma facilidade impressionante. É incompreensível como a academia sequer indicou Henry Fonda e Vera Miles ao Oscar. Uma história séria, pesada, densa e realista. Filmaço. O grande Sidney Lumet dirige esta obra-prima. 12 Homens e uma Sentença, 1957. São 12 jurados de um tribunal que devem julgar um jovem acusado de assassinar o pai. Tudo caminhava para ser conclusivo, até que um jurado questiona a falta de provas, iniciando um confronto e um longo e acalorado debate, gerando vários conflitos entre eles. Em uma forma teatral, Lumet conduz os personagens, os jurados, enclausurados na sala do júri, que, aos poucos, vão revelando traços de suas personalidades e o perfil de cada um deles, que involuntariamente influenciava em suas convicções. Fonda dá um show de interpretação, muito competente, faz o papel da consciência, questionando as certezas e as verdades que afetam o nosso julgamento, apesar de ser passado quase todo em uma sala de monótono não tem nada, com diálogos inteligentes, além de um grande conteúdo, sem precisar de efeitos especiais. Filme imperdível. Em 1959, mais um faroeste de peso. Minha Vontade é Lei, dirigido por Edward Dmitri, com Anthony Quinn. Pistoleiro e comparsa são chamados para combater bandidos de uma cidade. Entretanto,
sofre a interferência de um homem que deixa o bando e muda de lado, assumindo como novo xerife para estabelecer a ordem. Um faroeste psicológico, valorizado pelo elenco, e um enredo convincente, além de belíssima fotografia. A direção perfeita de Dimitri proporciona cenas violentas, muito reais e também muita emoção. O soberbo Henry Fonda, como o famoso pistoleiro, expressa em um único olhar frieza, autoridade e sentimento. Está acima do próprio filme, em uma de suas mais brilhantes atuações. Anthony Quinn, o segundo grande nome do filme, com imensa habilidade. Seu personagem transmite a intimidade como o companheiro do pistoleiro. Clássico absoluto do gênero. É daqueles faroestes que se assiste com enorme prazer. Fábula do genial Sergio Leone. Homenagem aos legendários do Oeste. Meu Nome é Ninguém, de 1973, com Terence Hill. Neste bem-humorado faroeste italiano, espaguete mesmo, Fonda faz aqui seu último personagem do gênero. O famoso pistoleiro Jack Beauregard é perseguido por um homem rápido no gatilho, conhecido como Ninguém. Personagem de Terence Hill, que prepara um último desafio para seu ídolo, pretendendo torná-lo uma lenda, no ambiente árido do Oeste americano. A história é bem diferente da maioria dos filmes de faroeste. O enredo inteligente, onde Fonda, mais uma vez, dá vida ao personagem, já não tão moço, atribui a ele o papel de lenda. Perfeito, a própria lenda que ele representa. O carismático Terence Hill, com pinceladas cômicas, encaixa com perfeição no seu personagem. Um faroeste leve, com uma magnífica trilha sonora e ótima fotografia. Filmão. Enquanto Fonda repartia o teatro com o cinema, aconteceu que, na década de 70, quando protagonizava um espetáculo nos palcos de Nova York, desmaiou nos camarins e teve que ser internado para implantar um marca-passo. Se casou novamente em 1950, com a produtora teatral Susan Levin Blanchard. Em 1957, com a baronesa italiana Adera Franquetti. E em 1965, com a aeromoça Shirley May Adams. Casamento que durou até sua morte. Em uma despedida, coroada com um merecido Oscar, em 1981, a Universal lança Num Lago Dourado, com Katharine Hepburn e Jane Fonda. Um casal de idosos, personagens de Henry Fonda e Katharine Hepburn, passa uma temporada em sua antiga casa de verão, em um recanto inesquecível à beira de um lago. Quando chega a filha do casal, personagem de Jane Fonda, acompanhada do noivo e do filho dele, e esperam que o idoso casal cuide do menino enquanto viajam para a Europa. Uma história simples, mas de muita sensibilidade. Katharine Hepburn em um papel tão carismático e Henry Fonda, magnífico da primeira à última cena. Ambos muito à vontade em seus desempenhos. E Jane, sempre linda, a única vez que atuou ao lado do pai. Proporcionam um drama que, além de doce, nos leva a uma viagem sentimental, com uma esplendorosa fotografia,
aborda de forma atraente os temas solidão, amargura e a relação conturbada entre pai e filha. Muito premiado, obteve nada menos que 10 indicações ao Oscar, vencendo em 3, entre elas o prêmio de melhor ator para Fonda e de melhor atriz para Hepburn. A estatueta de Fonda foi recebida por Jane Fonda devido ao estado de saúde do pai. Terminou sua carreira com chave de ouro. Habituado ao teatro e a soltar a voz, Fonda foi aconselhado pelo produtor Victor Fleming para conter seus movimentos e permanecer mais sutil. Parece que acabou dando certo. Era um talento nato, cauteloso e tinha uma atmosfera serena e uma imagem simples e complexa ao mesmo tempo. Acabou se transformando num mito do cinema. Também no teatro obteve uma carreira de grandiosa repercussão, tendo sido alvo de inúmeras homenagens. Henry Fonda, o mais sincero olhar da sétima arte. Indicado 2 vezes ao Oscar na categoria de melhor ator em 1940 por As Vinhas da Ira e em 1981 por Num Lago Dourado, vencendo o prêmio nesta última indicação com a idade de 76 anos. Faleceu em 1982 em Los Angeles, aos 77 anos.